Cansada de dobrar lençol desse jeito? Aprenda a dobrar lençol de elástico check! Vem comigo! Bom, primeiro você vai precisar do lençol, né? Você vai pegar o seu lençol, abrir no comprimento, em cima da cama ou em cima da mesa, qualquer superfície que você preferir. E aí você vai dar uma ajeitadinha nas pontas, para que elas fiquem todas para dentro, no caso, né? A maior parte dele vai estar do lado avesso e as pontinhas vão estar do lado certo. Aí você vai pegar as pontinhas de baixo, viradinhas para dentro, e você vai colocá-las dentro das outras pontas do comprimento. Vai puxar como se estivesse colocando algo dentro de um bolsinho, no caso. Depois, você vai unir novamente as pontas. Aí você vai pegar uma ponta novamente, vai virá-la do avesso. Essa pontinha, você coloca o seu dedo e coloca pro outro lado. Que daí você vai encaixar lá naquela outra ponta, para ele ficar um pouquinho menor, mais fácil de fazer um quadradinho, ou um retângulo no caso, pra gente conseguir dobrar ele bem certinho, sem ficar todo amassado também, né? E sem ficar muito fofão ou embolado. Aí nessa parte, ele vai dar uma emboladinha nas pontas, mas você vai dando uma ajeitadinha até ele ficar todo bem encaixadinho, bem certinho, para você conseguir seguir com as dobras. Depois que ele já tiver assim, bem certinho, dobradinho num retângulo, você vai dobrar da forma que você preferir. Nessa primeira dobragem eu vou fazer ele um pouquinho menor, para quem gosta que ele fique mais retangular, né? Que tenha um pouquinho mais de espaço para guardá-lo. E depois eu vou fazer de uma forma um pouquinho maior, que ele fica um pouco mais fino. Para quem tem, no caso, uma altura de armário um pouco menor, vai colocar muitos lençóis, assim fica mais fininho. E tem também vários outros jeitos de você estar fazendo essa dobragem como preferir. E da forma maior ficou assim.